Vou fazer o quê? Eu fico em cima e você fica lá. Vai, eu sou chulo. Vai. Vai lá. Oxe. E agora? Ponto. Foi. Pula. Pula. Oxe, saiu. É aqui. Espera lá em cima, espera. Oi. Vai, pula. Você caiu? Agora vai. Poxa, não. Não é isso. Eu morri. Volta lá, não? É isso. Tem que estar no verde? Calma. Não. É, agora eu vou. Vermelho. Verde. Eu falei vermelho. É que eu errei. Aqui. Poxa, que bicho é esse? Que bicho? Olha, tem um monte de gente. Olha, tem um olho. Faz o que agora? Eu nem sabia que tinha um olho. Olha ali! Um olho onde? Ali, ó. Ali! Que tá olhando eu. Olha pra ali. Oxe, o que é isso? Peraí. O que? O que é pra fazer aqui? Tem um aqui. Eu tenho. Ah, eu quero ser um de cada um. Você foi e eu não fui. Não tem um aí perto, não, Sofia? Quê? Vai ter outra pessoa aí, não? Ih, eu tô aqui, sozinha. Te buscar, então. Não! Ai, morri. Doido. E agora? Aqui, você Sofia, doido. Fica no amarelo. Aí, nós tá amarrado com a cordinha, que legal. Cada um tem que morrer. Morremos. Eu morri. Um fica no amarelo, outro fica no... Agora vem. A gente tá com vem uma pra cá. Ixi. Eu e o pimenta. Você, pimenta. Eu. Você, vai. Eu já fui, vem mais pra frente. Pronto, vai. Pronto. Ah, tem que pôr o vermelho. Meu pai. Meu pai. Amarelinho. Não. Vem pra cá, vem pra cá. Deu. Não, mas você tem que vir mais perto, senão eu não consigo. A corda tá amarrada. A corda tá amarrada em mim, né, cara? Agora vem pra cá, vem pra perto, vem pra perto. Aqui. Chama. Agora vem. Agora calma aí, eu vou primeiro, aí você vem. Mas você vem agora. Chegamos. Agora tem que pular em cima do vermelho. Não fui dar no vermelho. Ai, morri. Já não veio. Tem amarelinho. Tem amarelinho, não pode pisar no vermelho. Agora vem perto, chega perto. Isso. Chega perto. Chega perto. Chega perto. Agora em cima do vermelho. Com uma cola de nós. Não, mas tem que pular, não pode. Não fica no vermelho, não. Isso. Em cima. Ó, xixi, eu tô olho. É, pronto, passamos. Eu achei um olho ali. E agora? Ô, professor! Tem que fugir? Corre, corre, corre. Muito se eu tomar ali, eu que peço. Ah! Oi, ali! Ele ali, ó. Tá onde? Ele tá chorando. Fica da barriga ali. Nossa, eu fico da barriga e eu fico dentro da barriga. Ele tá chorando. Ah, que negócio. Ah, um tem que ser azul, outro é vermelho. Que é você? Tem que ficar no meio.
vermelho. Um é azul, outro é vermelho. Esse é azul. Agora, agora você vai pular em cima de mim, ó. Olha lá em cima. Tem dois bonequinhos aqui, ó. Pula em cima na cabeça. Isso, agora pula lá. O outro me empurrou. É, menino chato. Agora, então você tem que ser o azul. Vai vir o azul. O azul. Termina. Agora você é o azul. Isso, vai pular do outro lado. Aí. Agora eu posso pular. É. Ué. Agora vai lá. Vai lá. Ali, ó. Vai pular ali. Eu só lanço essa nele. Vermelho. Então vai pro vermelho ali. Vai pro vermelho. Eu tô tentando. Ele é chato. Ele quer ele pegar a gente e não. Vai logo. É, o menino tá me atrapalhando. Eu sou aquela ali de vermelha. Ah, eu sou chata. Ali, ó. Ali, ó. E o menino igual você aqui do meu lado. Ai, ó. É igual você. Eu pulei na cabeça da menina. Aguenta aí, menina. Funciona aí, professor, que não vai pegar nada, não. Oxe, tá doido. Eu vou pegar balanço. Ih, bosta. Bosta. Poxa! Tá poxa! Eu tô te esperando. Você anda aqui? Não. Ô, bosta. Ah, que...
Quem tá chorando é eu, pessoal. Você tá lá, você tem que cair nesse buraco aí pra você morrer e me ajudar. Cai. Mas você viu que é de lá. Que legal. Vai, mano. Cai. Porque esses botões é meio estranho. Você sabe que vai cair. Vai, meu Deus. Eu sou azul. Como? Ah, mas cai. Meu pai. Tá doido. Tá bom. Ô, bosta. Aí tá bom. Aqui tá bom. Aí posso? Peraí, vai. Ele pulou. Ela é ele. E agora, hein? Toda hora cai. Tá bosta. Você tá batendo. Cara, só tem eu e você. Menino morreu. Mas ele voltou. O moleque ainda tá botando fé na gente. Tem a fé. A gente consegue. O boneco não pulou. Ah, não pula o bagulho. Agora o moleque botou, ficou no canto. Fica pra cá. Isso. Ele voltou em todo mundo. Ele voltou em todo mundo. Agora não quer facilitar as coisas. Ele tá pensando se ela faz isso aí. Aí agora ele saiu. Ele andou. Ele tá me olhando pra mim. Ô Sam, olha isso, ó. O professor ficou olhando pra mim quando eu fico andando. Ô Sam, o professor ficou olhando pra mim. Aleluia. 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 Baixa a bola. Aleluia. Aleluia. Eu sou azul. Que isso? Eu sou azul. Tem que jogar a bola. Eu sou azul. Joga com isso. Oxi! Cadê o chave esporte? Oxi, como é que joga essa bola? É, ó. É só pegar. Agora joga ali, ó. Vermelho. Ponto. Já mais um. Não vai acabar não isso, não? Olha, fez um feixe aqui. Pega. Os meninos empurrou, eu acho que tá entrando. Você não joga a bola? Como é que joga? Cadê? Não tá pegando a bola? Pega logo. Poxa, não foi. Meu pai, você tá jogando pra mim. Mais um, de novo. Ué, você tá do lado de lá? Daí, aí, você não era pra você sair.
caiu, você não correu. Aleluia, aleluia. É pra correr, Sofia, ó. Vamos pegar a bola. Quando eu falar pra correr, é pra correr. Corre, corre, Sofia, corre, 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 corre. Fui! Pronto, conseguiu. Mas eu ainda tô com a bola, tá? Tá bom. Ah, ah, eu ainda tô com a bola aqui. Aqui de novo. Eu ainda tô com a bola. Eu sei, eu ainda tô com a bola. Ele ainda não chegou no botão, não? Cadê? Ah, saiu a bola. Saiu? Cadê? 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 Agora a Pati. Pati, menina tá do azul. Laranja, laranja. Laranja, é isso. Agora azul. Menina tá do azul, né, Lúcio? Oxe. Laranja agora? Azul. Eu tô. Menina quer me empurrar pra ir pra lá. E agora? Agora é difícil. Mas essa eu sei. Essa é fácil no caminho. Ó, ó. Ó como eu sou boa. Sou boa. Cheguei. O menino tá babarando. Vai logo, Sandro. Corre. Conseguimos. Chega aí, agora. Ai, meu Deus, que a gente tá aqui. Pô, a gente não faz muito bem. Acho que. Pronto. Oi, chega. E tá onde? Eu tô aqui. Atrás. Tô pensando aqui, tô pensando. Que é isso? Vai passando, você tá no lugar agora? O menino não quer sair? Ele só vem, passa pra cá. Como que eu passo? Tá preso? E agora? Deixa eu ver. É, fui. Vai de novo? Vai de novo? Conseguimos! Tem doce azul. É só esse. Ixi. Fuja, vamos fugir, Sofia. Fuja, neném, ué. Eu fugi de avião, você não viu? O que é isso? Eu não fugi de avião. Fuxi. Ah, tá batendo nele? Bate nele. Já tá ele morrendo.